Every single day I'm gonna make something great That's my way Every single day I'm gonna make something oi meninas, olha eu aqui de novo Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês essa sandalinha aqui, olha, e ela está com Fivelinha, né, meninas? Vou estar tá mostrando para vocês o jeito de estar tá fazendo com a fivelinha ou sem fivelinha pra estar tá colocando o botão pérola ou o botão de camiseta, tá? Essa sandalinha é num tamanho de 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 3 meses. Eu ainda não fiz ela maior e nem menor, tá? Eu fiz esse tamanho aqui porque eu queria, meninas, usar a fivelinha num modo rápido fácil. Entendeu de estar tá fazendo nas sandalinhas? Então esse jeitinho que eu vou estar tá ensinando aqui, você pode adaptar em todos os outros modelos de sandalinhas desse tipo de calcanhar aqui do meu canal, entendeu? Para ficar fácil para vocês aplicarem ele aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Muitas meninas já aplicam a fivelinha, né? Aqui é, adaptando, fazendo em pontos. E faz ponto alto e já coloca aqui a fivelinha. Aqui, meninas, eu fiz em ponto baixos, tá? Eu vou ensinar como fazer aqui em pontos baixos, mas se você quiser fazer eles em pontos altos para tá colocando aqui a fivelinha, não tem problema, você pode fazer, tá? Mas eu resolvi fazer de um jeitinho aqui mais fácil e mostrar para vocês. Então, meninas, se vocês querem aprender ou ainda não sabem como faz, né, o é, essa partezinha aqui, fecho do lado direito e esquerdo, eu vou deixar aparecendo aqui em cima, a sandalinha Samira. Lá eu mostro detalhadamente, certinho, nessas partezinhas do fecho aqui. Tá certo, meninas? Aqui eu vou mostrar detalhadamente, fazendo o lado direito e o lado esquerdo do, das sandalinhas, tá? Em pontos baixos. Lá na sandalinha Samira, eu ensino a fazer em pontos altos. Tá certo, meninas? Então, o material que vamos precisar aqui, né? Essa fivelinha é do recebidos do Emílio, tá? Ó, ele tem vários modelos de fivelinha. Eu tenho vários aqui. Então por isso que eu quero começar a aplicar nos meus modelinhos para estar tá mostrando para os clientes, entendeu? É do recebido do Emílios. Mantas de estraza aqui, meninas. Eu vou mostrar da dicas, né, de como eu faço para estar tá colocando elas aqui para não sair. É do recebidos da Karina, tá? Tudo tem aqui na descrição. Karina que fornece para mim essas mantas de strass aqui. Vou utilizar agulha 1.75, tesoura, misturinha para moldar o sapatinho. Essa misturinha eu vou deixar aparecendo aqui em cima. Não precisa usar álcool, né? Caso você não queira ir lá no vídeo, eu vou falar para vocês. Aqui é água e amaciante de roupa, tá? As minhas etiquetas, Clix Etiquetas, é a que faz as minhas etiquetinhas. A Clix Etiquetas faz diversos outros produtos, né, diversos outros, outros materiais, vamos dizer assim, e vou usar linha 100% algodão, tex 295, usar um fio, né, até 300, você vai usar um fio. Usa dois fios se a tex for menor, de 145 até 151, porque assim você usando dois fios dá aproximadamente a tex de um fio só. Então, meninas, é... vamos lá, vamos trabalhar. Esse modelo de sandalinha, ele foi assim, inspirado na sandalinha é, maia, né? Que já tem aqui no canal. É, a, a sandalinha maia, ela tem dois lacinhos aqui feito de crochê, não tem esse detalhezinho. Se você quiser adaptar esse detalhezinho aqui na frente, né? Pra dar uma segurança a mais no pezinho do bebê, porque ela é uma sandalinha de dedo só com essa parte aqui, sem essa parte aqui, né? E eu esqueci de falar, vamos usar cola de silicone, tá? Cola fria. E é isso. Então, meninas, ó, vocês vão fazer. Ah, e eu esqueci de falar também. Uma, uma palmelinha de EVA pra tá colocando entre as duas solinhas, né? As minhas solinhas de 9 centímetros já estão prontas. Para cada sandalinha, vai ser duas solinhas, tá? Ó, 9 centímetros, vou deixar aparecendo aqui em cima. Então, você tem que fazer quatro solinhas dessa daqui. Eu já fiz aqui. Aqui na sandália já tem as duas, ó. Uma, duas. E esse EVAzinho que eu mostrei aqui, ele vai aqui dentro, entre as duas. Se você não quiser pôr, não precisa pôr, tá certo? Então, depois que você fez aí as duas solinhas de 9 centímetros, é, deixa ela reservada. E vamos fazer essa partezinha aqui, que é bem facinha. Ó, meninas. Estou aqui calinha, a estou usando um fio, porque a Texi dela. É 295, tá? Por isso que eu tô usando o fio, eu tô fazendo na cor branca, você pode fazer a cor que você quiser. Então, vamos fazer aqui 24 correntinhas. Eu vou fazer as minhas 24 correntinhas e volto. Pronto, meninas, fiz aqui as minhas 24 correntinhas. Aí, vou fazer mais uma, né? E vou vir aqui, ó, na terceira, contando ó, uma, duas, três, e vou entrar e fazer um ponto baixo. E aí, eu vou fazer ponto baixo sobre cada correntinha dessa daqui. Tem que totalizar num total de 24 pontos baixo. Vai, vai contar também essas duas correntinhas aqui, tá? Então, eu vou fazer aqui o meu ponto baixo é, até lá na última correntinha e volto para continuar. Bom, meninas, feita aqui as 24 pontos baixo, Vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar fazendo aqui ponto baixo, tá? Tem que ter 24. Depois que eu fizer, eu vou arrematar. E quando arrematar eu vou deixar um pedaço de linha. Por quê? Para mim tá costurando esses aqui na solinha, tá? Eu vou arrematar o meu aqui, vou deixar um pedaço de linha para costurar, né? Que eu até esqueci de falar no início do vídeo, vamos precisar de agulha de tapeçaria. A agulha que eu falo que é a agulha da bundora. <laughs> Ó, arrematei e deixei o pedaço de linha. Então você vai fazer o quê? Dois desses, né? Pro pé direito e pé esquerdo, do mesmo jeitinho. Agora nós vamos fazer a parte essa parte aqui, onde tá o estraço. Então, meninas, detalhe. Eu vou dar dica. Toda vez que você for fazer a sandália de dedinho, já faz primeiro essas partes da frente. para você não se confundir na hora do fecho. Eu já vi várias meninas com problema na hora de fazer o fecho, fazer invertido, fazer o contrário, porque ela faz a parte do fecho e na hora de fazer o dedinho ela não presta atenção nas dicas que eu falo no vídeo e ela acaba fazendo para os mesmos lados. E aí às vezes o trabalho já tá todo concluído e na hora de bater a foto que ela vai perceber que fez errado. Então primeiro de tudo faz a parte do dedinho. A parte do dedinho, a marcação é a mesma coisa, tá? Então, você vai localizar, ó, essa aqui é a parte da frente, você vai localizar os cinco pontos altos que fica junto, né? Pra fazer, pra fazer o lado que entra aqui direito, você vai marcar desse lado, o lado esquerdo desse lado. Então, aqui está os cinco pontos altos, deixa eu colocar pertinho aqui. Ó, aqui está um, dois, três, quatro, cinco, você sempre vai entrar entre o último e o antepenúltimo, vai entrar com a agulha assim... E vai entrar aqui, ó, no meio daquele aumento, que é no caso do último aumento, do último aumento dessa carreira aqui. Sempre vai entrar assim, para fazer esse lado. Você pode entrar e já marcar com uma linha, caso você. para não ficar super perdida. E do outro lado, você vai entrar entre o aumento, que é tá aqui, ó. Entra o aumento que eu falo que é aquele vizinho que a gente faz da solinha, né? Entra entre eles, que aqui, no caso, daqui para cá, ele é o primeiro. Entra assim e entra no último e no penúltimo dos cinco, tá? Vai ser desse jeito aqui. Então, aqui, no caso, eu já fiz o meu pé esquerdo, né? Eu sempre falo que é o pezinho mais fácil de fazer por causa do fecho. Sempre o direito, ele é um pouquinho mais, ele tem um segredinho para você fazer o fecho pro lado ao contrário, né? Pro pé direito. Então, aqui, eu já fiz o pé esquerdo, eu preciso fazer do pé direito. Então, ó, se o meu dedinho tá aqui, foi aqui que eu fiz. Né? Você que tá começando a fazer, faz um aqui e depois você vem para fazer aqui do lado do outro lado. Então eu vou fazer desse lado aqui a, o, a parte do meu dedinho. Então eu já vou marcar assim, né? Ó, vou marcar porque aqui na sandalinha a gente marca assim, mas vai trabalhar com ele desse jeito. Tem uns meninos que ficam perdido com isso aí. Bom, meninas aqui. Eu gosto de trabalhar assim, dou a laçadinha aqui um pouquinho maior, tá vendo? Um pouquinho mais, é, mais folgadinha. Deixo um pedaço de linha pra mim fazer esse detalhe aqui na parte daqui do dedinho, né? Eu sempre faço esse detalhe nas minhas sandalinhas, acho lindinho. Só um detalhe, caso você não quiser fazer, tudo bem, comece normal. Então, aí aqui, ó, eu, eu começo assim, né? As duas pontas e esse aqui. Então, aqui, ó, eu fiz a marcação. Não vou trabalhar com a agulha assim. Eu preciso trabalhar com a agulha assim, ó. Deixa eu tirar aqui sem desfiar. Ó, enroscou a minha agulha. Eu vou trabalhar com a agulha assim, porque eu vou puxar essa laçadinha aqui, desse jeito aqui, ó. Ó, tá vendo? Desse jeito aqui. Então, aqui, ó, eu vou fazer. Como se fosse uma correntinha. Esse eu não conto, só pra ajeitar a sandália. Então agora eu vou fazer três correntinhas com essas duas laçadas aqui, né? Que é aquela pedaço que eu deixei a linha do novelo. Então, ó, vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três. Aí depois eu já posso soltar a linha que eu deixei o pedaço. Solto ela pra cá, né? Deixo ela sem. Vou fazer agora só. Com a linha do novelo. Então, eu vou fazer aqui no total de 24 correntinhas. Então, eu já contei. Essas três eu não vou contar. Vou contar a partir de agora, ó. Opa, vou contar a partir de agora. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou fazer as 24 e volto. Bom, fiz aqui as 24 correntinhas. Agora, eu vou marcar, né? E vou fazer mais três. Uma, duas. Três correntinhas, laçada na agulha, aí eu venho aqui onde eu marquei, que no caso é a quarta, contando daqui, ó. Um, dois, três, quatro, e vou fazer o ponto alto alongado, tá? Ponto alto alongado, né? É como se eu fosse fazer o ponto alto, eu venho aqui, só que eu tiro uma perninha, do outra laçada, tiro duas. Outra laçada tira as outras duas. Caso você tenha dúvidas sobre os pontos de crochê, aqui no meu canal tem o vídeo Pontos básicos lá eu ensino todos os pontos básicos que eu utilizo para fazer sapatinho e esses pontos servem para também você fazer outros tipos de crochê, não só no sapatinho. Então depois que eu fiz aqui o, o ó, fiz o ponto alto alongado, eu vou fazer um total de 20 pontos altos alongados agora, tá? Então eu já fiz aqui, ó. Dois, eu não vou contar essas três correntinhas, eu vou contar só o ponto alto alongado. Vou contar um, dois, e vou fazer 20. Quando eu tiver com as 20, eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, fiz aqui os vinte, quatro, ó, perdão, fiz aqui os 20 pontos altos alongados. O ponto alto alongado é o que deu, assim, a largura de, pra pôr três fileirinhas de monta de estresse, tá? No sandalinha, na sandalinha maia, eu fiz em pontos altos essa aqui. Aí eu achei que ficou muito fininha para pôr só duas, né? Cabe mais ou menos duas é, fileirinha de manta de estrais. Aí eu coloquei o ponto alto alongado, coube três, que eu achei que ficou mais bonitinho. Então, depois que eu fiz aqui os 20 pontos altos alongados, né? Eu vou fazer aqui é, um ponto alto aí, eu faço um meio ponto alto. Um ponto baixo e aqui nessa correntinha eu fecho com um ponto baixíssimo, tá? Fecho com um ponto baixíssimo. Aí eu vou cortar um pedaço de linha que dê para me levar essa linha até lá embaixo. Então eu vou cortar aí mais ou menos uns 10 centímetros, né? Aí eu vou puxar. Ó, essa aqui, essa aqui é a linha que eu reservei, né? De quando eu comecei, essa aqui é que eu vou. Terminar, puxo ela, tá? Puxo ela, ó, pra arrematar. Aqui depois nós vamos ajeitar. E o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar essas duas pontas e vou levar ela lá pra baixo. Vou usar a agulha 1,75, ou, oh, perdão, 1.25, que ela me auxilia, ela é mais fininha, né? Mais fácil pra tá é, introduzindo entre os pontos. Então, ó, eu vou introduzir a minha agulha. Essa, essa, esse, tá vendo? Ó, perdão, tô gaguejando. Tem, tá vendo que tem uma linha mais pra cima do que a outra? Eu vou introduzir a agulha aqui, ó, dentro daquela correntinha daqui de baixo. Mas tô olhando pela câmera, tá ruim. Pera aí. Assim. Eu vou pu... E vou puxar. Aqui. Vou puxar essa linha para trás. Vai ficar junto com essa outra aqui, tá? Ó. Agora, eu vou puxar, vou entrar aqui na próxima laçadinha aqui, ó. E vou puxar as duas linhas agora aqui pra trás. Esse aqui é um... Ô, de... oh, desfiou minha linha. É um detalhezinho, né, meninas? Que eu faço, né, todas as minhas sandalinhas de dedinho eu com essa linha. Geralmente, é só com uma, mas aqui tá sendo com duas por causa do... Olha, eu, eu tô sofrendo aqui porque eu quero puxar as duas de uma vez, mas se você quiser puxar uma por uma, assim você evita de sofrer. Aí eu vou puxar as duas linhas aqui para baixo, ó, bem na onde eu comecei. Tá ó, puxar uma. Essa linha branca que eu tô, ela tá esfarelando de um jeito que eu vou te falar, desfiando. Então, eu levei as duas linhas para baixo. Aí eu vou pegar aquela que estiver maior das duas. Nossa senhora, que trabalheira! É um que fica bonito depois. Né? <laughs> e vou subir ela aqui de volta para cima, no mesmo lugar onde eu comecei. E é onde agora eu vou fazer aquele detalhe, que é enrolar aqui, né? A linha. Então esse aqui fica aqui para baixo. E eu vou enrolar aqui, ó. Isso aqui é igual das outras sandelinhas que eu, que eu já faço. Se você não quiser fazer, você só faz o quê? Arremata essas duas pontas lá embaixo, tá? Eu gosto de fazer esse aqui. Acho bonitinho e nenhuma cliente falou até agora que é feio. Ou falou que não queria fazer. Depois que iria que faz, né, sei lá. Depois que eu enrolei assim, ó, não é bastante, é só um pouquinho, tá, meninas? Eu levo aqui para baixo, né? E passo ela entre algum ponto aqui, só uma perninha para mim poder amarrar aqui, ó. Daí eu vou amarrar elas assim, ó. Dá um nó. Eu vou mostrar tudo em detalhe por detalhe, nem que o feio fique duas horas. Brincadeira, meninas. É pra não ficar dúvida. Aí depois que eu amarrei de nozinho, eu posso pegar o quê? Fazer o quê? Cortar. Tá? Então agora nós vamos costurar esse aqui já aqui na frente também. Bom, meninas, esse mesmo que eu fiz aqui, desse lado, do pezinho virando, ele é do pezinho direito. Para fazer o esquerdo, eu iria fazer ele aqui, tá? Nessa localização. Então agora aqui, ó, você isso aqui não tem lado certo para costurar. Você costura o lado que você a conseguir melhor para tá costurando, né? Eu gosto de começar por aqui, ó. Depois do daqui do aumentozinho, ó, aqui, ó, tá vendo? O aumento, aqui, ponto alto, ponto alto e o aumento aqui. Eu vou contar dois pontos altos depois, um, dois e vou introduzir a agulha. Introduzir agulha. Eu já não vou, eu não vou, como fala, é, voltar mais aqui. Eu vou vir no próximo casinha e vou introduzir aqui na no, outro, no, no na laçadinha daqui, ó, de baixo aqui, tá? Isso aqui para costurar é igual das outras sandálias que eu já costuro. Quem costura desse jeito, deixa aí nos comentários. Se você não costura desse jeito, tenta explicar para mim como é que você costura. Então, aí, agora, ó, já costurei. Eu só vou precisar de duas casinhas aqui, uma, duas, só isso, ó. Foi assim que eu fiz, olha, ó. Olha, lá, ó. Uma, duas. Se você quiser fazer três, pode fazer com três. Mas eu vou fazer com duas. Aí, aqui, eu vou levar a minha linha pro outro lado. Né? Eu faço aqui. Aperto bem. Aí, eu vou andando aqui entre os. Só passo assim no, no ponto pra ela não ficar solta, né? Não aperto, não puxo, só passo. Tá? Deixo folgado isso aqui, ó, ó. Aí, quando chegar mais ou menos aqui, assim, eu faço aquele mesmo, esse mesmo laçada aqui, pra linha não ficar frouxa, né? Então, ela aperta aqui. Então, aí, aqui eu vou localizar a mesma coisa. Aqui tá o aumento e vou contar um, dois, mas aí eu vou entrar aqui, ó, no, nesse ponto alto aqui, porque eu vou costurar, ó, assim, ó. Agora. Então, aqui, ó, entra aqui, ó o aumento ponto alto entro aqui puxo essa perninha entra aqui né depois eu vou puxar essa perninha lá para baixo para esconder e volto aqui na mesma casinha mesma casinha tá vendo vem na próxima laçadinha aqui e pego as duas laçadinhas aqui do ponto baixo ó onde eu fiz. E desse aqui. Aí aqui você já pode arrematar ele e esconder. Aí eu vou pegar a agulha 1.25, vou introduzir aqui, ó, nessa direção aqui ó, onde eu fiz, né, e vou puxar esse fio para baixo. E vou esconder é, passar ele aqui entre os os pontos para não ficar Subindo, né? Bom, meninas, ó, ficou assim aqui embaixo, ó. A fiozarada. Aqui, lembrando que esse enfeitezinho aqui, ele não é por cima. Mas, se caso você quer fazer para deixar por cima, pode fazer. Ele vai ficar por baixo, né? Depois, quando moldar, secar, já tiver tudo arrumadinho, eu dou um piquezinho de cola aqui para esse aqui não ficar dançando pra lá e pra cá. Então, agora já vamos também costurar essa parte aqui, ó. Tá? Então você vai pegar um pedaço de linha branca, vai pôr na agulha, passei a linha na agulha e aqui na pontinha, ó, eu fiz como se eu fosse fazer uma laçadinha para começar a fazer o crochê. Então, ó, eu vou localizar aqui a primeira correntinha daquelas três. Achei aqui, entrei no meio dela, aí eu vou fazer isso aqui, ó, assim, tá? E agora aqui ó, eu vou contar seis pontos altos alongados. Não conto com essas três correntinhas, só o ponto alto alongado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí eu vou dobrar no meio assim, ó. Tá vendo? Aí agora aqui eu vou costurar essa parte aqui nesse pontos altos alongados. Não vou passar pro lado de lá. É só com as laçadinhas aqui de trás, tá? Assim, ó. não não passa lá para frente porque se caso você não quiser pôr manta de estras você pode estar tá colocando outro enfeite e vai ficar visível se você costurar passando lá para frente tá porque você não precisa decorar só com manta de estras você pode decorar do jeito que você achar melhor com pérolas né com ou sem nada, com miçanga. O que você achava de ideia, você pode decorar usando sua criatividade. Então, ó, já costurei aqui, só pegando aqui atrás. Talvez você não consiga ver, porque a minha linha aqui é branca, né? Todo mundo reclama que linha branca não dá pra ver direito. Aí eu vou arrematar. Aqui, meninas, no meu caso, como eu vou colar uma manta de estrazo aqui, eu puxei as minhas linhas pra frente. Assim. Peguei a agulha 1,75 novamente, né? E puxei elas aqui pra frente. Desse, dessa forma assim. Porque eu vou colar a mão de estrada, isso aqui vai acabar escondendo. Agora, se você não for colar a mão de trás você esconde elas lá para trás mesmo, né? Então, ó, aí eu fiz o quê? Dei um nozinho aqui só para elas não escaparem durante o meu processo que eu estiver fazendo a parte do calcanhar. Nozinho de leves. Ai. Tô numa posição muito ruim aqui. para gravar e, e dar um nó. Meu Deus. Vou dar um nó aqui, tá? Pronto, deu um o nozinho aqui. Agora eu vou cortar esse pedaço de linha, né? Que tá muito grande. E aí, você vai fazer isso que você fez aqui. Você vai fazer a mesma coisa. Quando estiver fazendo o outro lado. Agora, vamos fazer a parte do calcanhar. Peguei dois pedacinhos de linha para você marcar. Peguei um aqui e o outro aqui. E outra coisa, meninas, eu fiz em ponto baixo relevo, mas se você não quiser, eu vou mostrar aqui também para você fazer sem ser em ponto baixo relevo. Pintira, em ponto baixo relevo não. Ponto alto relevo. Fiz isso aqui só para não me atrapalhar, tá? Então, aqui, ó, parte do calcanhar. Último, aqui o aumento tá dessa carreira, eu vou contar aqui: um, dois, três, quatro e vou introduzir aqui a agulha, vou puxar o fiozinho para marcar do outro lado, a mesma coisa, aqui o, o aumento, né? Que faz da parte da solinha, um, dois, três, quatro, introduz a agulha aqui tá? Pronto, marquei. Lá de lá, lá de cá. Agora pego a linha, minha laçadinha. Bom, meninas, eu vou mostrar aqui caso você não queira fazer esse ponto alto relevo. Você vai pegar a laçadinha aqui, ó, de cima, tá? Pra começar. Essas laçadinhas aqui. Então aí você vai pegando essas laçadinhas de cima e deixando a de baixo pra, pra hora que a gente for unir a sua linha passar por aqui. Mas como eu vou fazer em ponto alto relevo, eu vou introduzir a minha agulha aqui onde eu marquei. De baixo para cima e vou puxar a minha linha aqui para baixo, tá? Assim. Aí, agora, eu vou fazer aqui a laçadinha aqui. Daí, vou puxar, né, segurar, venho aqui na próxima casinha e puxo meu fiozinho para cima, tá, meninas? E vou fazer três correntinhas. Uma duas, três e aí eu vou fazendo ponto alto relevo, né, até lá no onde eu marquei do outro lado. Se você não for fazer isso aqui, você vai pegando a laçadinha de, de cima e vai fazendo até onde você marcou. Eu vou fazer aqui meu minha carreira de ponto alto relevo e volto. Pronto, meninas, ó, cheguei aqui onde eu marquei, vou tirar a linha, né, para não me atrapalhar. Aí, ó esse aqui é a linha do... Eu tô puxando aí a linha de onde eu comecei. Você vai virar o trabalho com a linha para fora e vai voltar fazendo aqui, ó, ponto baixo, tá? Ponto sobre ponto. Até lá no... Até lá em cima daquelas três correntinhas. Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Pronto. Cheguei aqui no final, fiz o um ponto baixo em cima das três correntinhas. Viro o trabalho com a linha para fora... Faça aqui como se fosse um ponto baixo e duas correntinhas. Esse aqui para mim que vale como se fosse um ponto alto, tá? Se você quiser fazer as três correntinhas, tudo bem. Faça do jeito que você acha melhor para o seu trabalho. E aqui eu vou seguir fazendo pontos altos até lá do outro lado novamente, tá? Vou fazer o meu aqui e volto. Pronto, cheguei aqui no final. Agora eu vou virar o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos. Vou fazer ponto baixo até aqui no final. Pronto, cheguei aqui no final, fazendo ponto baixo, viro o trabalho com a linha para fora. Vou fazer um ponto baixo, duas correntinhas e sigo fazendo aqui pontos altos, né? Mesma coisa da carreira daqui de baixo, fazer pontos altos até lá no final. Essa parte aqui praticamente tá sendo igual das outras sandalinhas que eu já ensinei aqui no canal, né? Então eu vou fazer até lá e volto. Pronto, cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto baixo, tá, meninas? Até lá na ponta. Pronto, cheguei até lá no final. Eu vou ensinar aqui, né? Desconsidere isso aqui. Eu vou ensinar como se você fosse fazer esse fecho aqui, ó, do pé esquerdo. Que eu falo que é o mais facinho. Eu vou ensinar para vocês. Você vai fazendo aí, né? Ah, eu tô fazendo o pé esquerdo. Então, vai ser desse jeito que você vai tá fazendo, né? Você vai fazer aqui no total de 24 correntinhas. Vou fazer aqui minhas 24 correntinhas e volto para continuar. Pronto, feita aqui as 24 correntinhas. Eu vou fazer mais uma. Vou vir aqui na terceira, ó. Uma, duas, três. Vou fazer um ponto baixo, tá? Então, eu vou fazendo ponto baixo sobre essas 24 correntinhas. Vou fazer o meu aqui e volto para a gente continuar. Pronto, fiz aqui os 24 pontos baixos. Agora, ó, quando eu fizer, né, já vai estar tá assim, né? É que eu tava na posição que eu tava fazendo, ele ficou daquele jeito. Mas, quando você for fazer, você vai ver que vai vir assim, vai continuar desse jeito. Aí, você vai fazendo o quê? Ponto baixos até lá no final, né, ó. Isso é, aqui é igualzinho como se fosse fazendo é, o de ponto alto, né? Aqui seria como se fosse ponto alto, mas eu tô fazendo em ponto baixos. Então, eu vou fazendo ponto baixo até lá no final. Cheguei aqui no final, né? Agora eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos. Eu vou voltar fazendo ponto baixos. Vou passar ponto baixo toda aqui na parte do calcanhar. Quando chegar aqui na partezinha do fecho, também vou passando ponto baixos aqui. Também. Bom, fiz até aqui no final, tá vendo? Ponto baixo. Aí aqui eu já iria arrematar, né? Cortar e arrematar. E aí essa parte aqui do fecho. Está quase quase pronta pro pé esquerdo. Aí, depois eu ia fazer o quê? Passar o ponto baixíssimo, tudo aqui em volta, né? Do, do fecho. Igual acabamento das outras que são da linha. Então, agora aqui, esse aqui é o pé esquerdo, tá, meninas? Então, vamos lá fazer o pé direito. Então, eu vou desmanchar aqui tudo, até onde nós paramos lá. Né? Sempre quando. Ó parei aqui ó tá vendo vou arrumar aqui porque eu pode ficar tudo folgado então ficou assim pro pé direito pro pé direito que é esse aqui que estamos fazendo meninas que estamos fazendo quando tiver assim ó três carreiras de ponto alto e três de ponto baixo no total aqui vai dar uma duas três quatro cinco seis eu vou ter que arrematar porque não eu não consegui, não achei, né? Talvez faltou um pouco mais de tempo pra pensar. É uma, uma forma de não arrematar. Mas se você conseguir achar uma forma, deixa aí nos comentários explicando. Ou se você quiser fazer um videozinho e postar no nosso grupo do Facebook, aprendendo crochê, conharia, nascimento, essa dica. Vai ser maravilhosa. Talvez até outros artesãs já ensinaram, né? Outra forma, mas eu vou ensinar do meu jeitinho fácil é, para vocês estarem fazendo. Então quando chegar aqui, você vai fazer o que? Você vai arrematar isso aqui, tá? Vai arrematar ele aqui e cortar. Porque se eu fosse voltar aqui de ponto baixo, né? Vamos supor, seguindo na lógica da sandalinha Samira. Voltando aqui, lá eu volto em pontos altos, quando chega aqui eu faço as correntinhas, volto, né? E ele fica de cabeça para baixo, eu arremato. Perfeito. Se eu for fazer assim, dá até para fazer, mas vai ficar uma carreira só de ponto baixo. Porque presta atenção, eu venho aqui de ponto baixo, aí chego aqui e faço as 24 correntinhas, volto fazendo ponto baixo, ele vai ficar de cabeça para baixo para arrematar aqui. Ou até se eu falasse, não, vou virar ele um pouquinho. Se eu virar ele um pouquinho, eu tenho que voltar aqui de ponto baixo. Pra depois voltar novamente para passar em cima do fecho, para dar duas carreiras. E isso, o calcanhar vai ficar mais alto do que o outro, vai ficar um calcanhar mais alto do que o outro. Eu fiz esse teste antes de vir aqui gravar para vocês. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar aqui a linha, vou dar uma laçadinha, tá? Vou vir aqui, ó, ó, aqui foi onde eu arrematei, né, onde terminou. Eu vou vir aqui desse lado e vou localizar a última casinha aqui. E vou introduzir a minha laçadinha. E vou fazer aqui, ó. esse aqui já conta, ó. Uma, duas, três, quatro. Vou fazer as 24 correntinhas. Ó, não se preocupe, que essa fio zerada a gente consegue esconder ela tudo aqui na hora que a gente estiver fazendo, tá? Então, aqui, fiz as 24 correntinhas, certo? Vou fazer mais uma, vou vir aqui na terceira e vou fazer um ponto baixo. Lembrando que essas duas correntinhas, ela conta como se fosse um ponto baixo, né? Então aqui eu vou fazer os meus pontos baixos, tá? Caso você ache necessidade de fazer mais para esse fecho, tudo bem, você pode fazer, mas se não, ou fazer menos. Esse aqui é a mesma quantidade que eu faria se eu fosse fazer com o fecho de botão. Entendeu? Então aqui eu vou fazer aqui meus pontos baixos, tá? Em cima das correntinhas e volto pra gente continuar. Pronto, ó, fiz aqui, tá? agora eu já vou até pegar esse fiozinho já colocando ele aqui para mim escondendo então eu vou aqui né vou entrar aqui na onde eu comecei eu tenho que entrar também e fazer um ponto baixo aqui tá então aí eu vou fazendo ponto baixos até chegar mais ou menos bem por aqui assim ó eu volto para para mostrar como eu escondo essa linha aqui tá então eu vou esconder essa minha aqui um pedaço até um bom pedaço e depois eu vou cortar ela ó deixei mais ou menos aqui umas uma duas três quatro cinco seis casinhas tá aí ó aqui o fio do outro lado ó já cortei já escondi ele também ah não ficou muita zarada. então já tem já fiz um jeito para vocês irem escondendo agora aqui ó você vai fazer o quê? você vai trazer essa pontinha né assim ó ao contrário então eu vou ela vai ficar folgadinha, vai, mas depois você puxa um pouquinho para ajustar e corta. Então agora aqui eu já vou esconder ela também, ó. Ó. Tá vendo? Assim. Para facil... facilitar, opa, para facilitar para nós. Essas partes de esconder fio zarada. Então, ó, aí eu já puxo aqui, tá vendo, para ajeitar e vou cortar ela aqui para não me atrapalhar. Já escondi. Viu, meninas? Agora eu vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar fazendo ponto baixos, tá? Aí eu vou fazer o ponto baixos aqui na parte do calcanhar e vou fazer em cima das correntinhas aqui, tá bom? Vou fazer o meu aqui e volto para a gente continuar. Pronto, ó. Fiz aqui, tá vendo? Aí agora aqui eu já vou cortar e arrematar, né? Essa linha aqui tá? Vou cortar, arrematar o meu e volto pra gente passar os pontos baixíssimos. Bom, meninas, na verdade, aqui eu preferi deixar esse fio e esconder depois que eu passar o ponto baixíssimo. Foi assim que eu fiz no outro pezinho. Então agora vamos passar aqui a carreira de ponto baixíssimo, né? Vou introduzir bem aqui, ó, ó. Tá vendo? O meio da onde a gente começou, tá? E puxa a minha laçadinha. Aí eu vou subir aqui fazendo ponto baixíssimo. Aqui, meninas, não é bom você puxar, acochar muito esses pontos baixíssimos aqui, não, tá? É bom você passar, deixar com uma folga assim, né? Não tanta, mas evitar de arrochar, apertar, porque esse ponto baixíssimo ajuda o sapato, deixar o sapatinho mais firme. E aqui nessa parte não laciar, né? A parte onde a mamãe puxa essas coisas para evitar de laciar. Então, aqui, ó. Eu tô subindo. Minha linha esgaçou aqui. Não pode esgaçar a linha, minha querida. Aí eu vou passar aqui, né, ó. E aí eu vou passar todo em volta aqui em cima. Veio aqui na parte do fecho. Passo aqui na frente. Passo aqui. Desço aqui. Vou fazer o meu e volto para gente continuar. Pronto, meninas, cortei, né? Agora eu vou levar esses fiozinhos aqui para baixo também, tá? Vou fazer aquele esquema que eu sempre faço assim para evitar que um dia eles voltem lá para cima, que é bem difícil de acontecer, né? Ó, vem aqui do outro lado também. Eu sempre dou uma puxadinha porque eu, mesmo eu tentando eu acabo às vezes arrochando o ponto baixíssimo né aí eu dou uma puxadinha para que eles dão uma laceada né porque você sabe que o crochê ele laceia também então aí agora aqui vou esconder esse, esse fiozinho meninas ó arrematei né já até passei aqui ó a parte do fechinho na parte aqui da sandalinha, agora vamos costurar a fivelinha. Então, eu coloquei um pedaço de linha na pontinha, fiz esse esquema aqui, né? A fivelinha, meninas, ó, antes de você costurar, você arruma o pininho certinho, tá? Ó, a dica que eu dou aqui, sempre nos meus vídeos eu vou tá falando, se o pininho é pra frente, se o pininho é pra trás, vai depender do, do jeito que estiver esse fecho aqui, tá? É... Por que o pininho tem que estar tá, é, numa posição correta? Vou explicar para vocês. Se eu colocar o pininho para trás, quando eu passar o fechinho aqui, né, encaixar vamos supor, dessa forma aqui, nesse nesse, nesse modelo, se eu encaixar com o pininho para trás, o pininho não vai ficar travado, né? Não vai travar aqui. Deixa eu colocar certinho aqui para vocês verem. Não vai travar. Ó, parece que tá certo, mas não vai travar, porque toda vez quando o bebê mexer o pé, aqui assim, o pininho, qual vai correr o risco de levantar? Olha aqui, ó, tá vendo? Puxei aqui, o pininho levantou. Por isso que o pininho tem que estar tá numa posição correta. Nesse caso aqui, o pininho vai ficar pra frente, tá? Pra frente, porque quando passar, passar ele aqui... Deixa eu passar novamente. Prender aqui. E passar ele aqui, ó. Acho que conta ele tá pregado ali, né? A mamãe passar. Quando o bebê mexer o pezinho, ó, o pininho trava, tá vendo? E não sai. E não corre o risco de dele ficar erguido e, e machucar o pezinho do bebê. Então, todos os meus modelos, quando eu usar fivelinha, né? Eu vou estar tá dizendo se o pininho vai ser pra cá, pra frente, ou se vai ser. Ele para trás, né? Que eu não me lembro agora, não me recordo se já teve algum modelo meu que o pininho acabou ficando para trás, por causa que na hora de prender, é... essa partezinha aqui do fecho, né? Estava vindo pelo lado de trás, se eu não me engano, é lá naquele de camur que tem uma pelucinha assim. Ó, se eu não me engano, o pininho ficou para trás, porque a parte do fecho vem vem ao contrário para para aprender. Então sempre fiquem atentas que eu vou estar tá mostrando nas minhas linha Não sei se outras artesãs já deu essa dica, mas eu tô dando. Nos meus vídeos que eu tiver gravando fivelinha, eu vou estar tá dando essa dica para prestar atenção na hora de estar tá pregando a fivelinha, que eu já vi meninas pregando fivelinha errado, tá? Então se quando você for adaptar, você presta atenção, faz um teste antes de estar tá colocando a fivelinha costurando para você saber a posição que a fivelinha vai ter que estar tá, pra não ocorrer isso, tá? Então, a tendência é quando você. Quando a mamãe colocar no pezinho, o bebê mexer aqui o calcanhar, mexer o pezinho. Essa fivelinha trave, tá? Ó? Ela trava aqui, ó. Ó. Se você colocar ela ao contrário, ela vai erguer. Tá? lá, Tá vendo? Então, ela tem que ser. É. Aqui, no caso, ela vai ficar pra frente, certo, meninas? Então, vamos lá, vamos pôr a fivelinha aqui. Bom, aqui, meninas, a fivelinha não vai ser posta reta, acompanhando aqui o sapatinho, não. Ela vai ser posta nessa forma aqui, ó, tá vendo? Ó? Dessa posição aqui, ó, olha. Ó, não está reta. Ela está assim, que eu não sei dizer meia tortinha, né? Meia de. Diagonal, não sei se é assim que fala Então, meninas, ó Eu vou segurar aqui, né, na parte Tô segurando aqui com meu dedão na parte de baixo Vou introduzir a agulha Assim, ó Porque nós vamos costurar nessa parte aqui, ó Dessa forma aqui Vou introduzir a agulha aqui, ó Não tem um lugar certo A única coisa que você vai segurar É a posição da fivelinha E vai introduzir a sua agulha aqui Tá? E vai puxar vai deixar assim ó, ó esse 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 aqui assim aí você vai descer aqui do outro lado ó tem várias meninas que faz de vários jeitos aí esse aqui é um jeitinho fácil para tá fazendo e aí agora ó eu vou passar a minha agulha dentro desse dessa laçadinha e vou puxar tá ó vou puxar puxei aí aqui ó Vou, vou puxar meu pino mais para lá para não me atrapalhar. Aqui eu vou costurando dessa forma. Entra aqui por cima, passo por baixo, tá? Entra aqui, passo por baixo. Aí eu dei três costuradinhas, já puxei o pino. Se você achar que tem necessidade de você fazer mais vezes Pode fazer. Aqui, no caso, eu fiz três, tá? Entrei aqui, saí aqui, ó. Esse aqui é um jeito bem mais fácil que eu achei para tá colocando a fivelinha, né, meninas? Tem várias formas, tem várias formas, tem vários modelos com fivelinha. Mas a adaptação que eu fiz para esse modelinho meu aqui, né? Foi dessa forma. Ó, já tá costurado aqui a fivelinha, ó. Tá vendo? Já costurei o pininho pra frente. E aí eu vou arrematar meu fio aqui atrás e vou esconder ele, tá? Vou arrematar o meu aqui e volto. Prontinho, meninas. Ó, já até passei aqui, tá? Só uma perninha, porque depois que eu moldar eu vou arrumar certinho aqui. Então, agora nós vamos fazer o que? Vamos unir a solinha, tá, meninas? Aqui tem aquele detalhe. Se você quiser fazer o pontilhado para cima, tem uma outra forma de ser feito. Se você quiser fazer o pontilhado para baixo também, tem uma, é, uma, outra forma. O pontilhado para baixo e as laçadinhas para cima é mais fácil de estar tá se fazendo. Eu vou pegar aqui uma sandalinha para mostrar para vocês, de outra cor, porque essa daqui eu fiz na cor na cor da própria solinha, né? Então não tá aparecendo. Eu vou pegar essa daqui, que essa daqui é a sandalinha Maia. Já tem vídeo no canal, tá? A única coisa que eu mudei aqui foi os enfeites, ó. As laçadinhas estão para baixo, tá vendo? Isso aqui é feito de uma forma para ficar com os pontilhados para cima. Então, eu vou mostrar para vocês agora para ficar com os pontilhados para cima. Caso você queira fazer aqui, é a, un a unir isso a linha com a linha branca ou da cor da linha que você estiver fazendo. Então, para ficar com o pontilhado para cima, teremos que começar de cima para baixo. Então, eu vou pegar aqui a linha. Eu vou pegar na cor branca para mostrar para vocês. Então, eu vou localizar aqui, ó. É, ó. Temos que começar desse lado aqui, pra mim, ó. Pra mim, eu começo desse lado. Se você quiser começar, qualquer lugar você começa. Então, qualquer lugar que você começar aqui na parte de cima, você tem que localizar na sua linha de baixo, tá certo? Então, aqui, ó. Depois da, do, da marcação aqui que eu fiz. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês certinho, que eu gosto de mostrar bem certinho para não ficar dúvida. Ó, aqui tá vendo? É o aumento, o aumento de ponto alto, né? Da só linha. Então eu vou contar cinco pontos altos para lá. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Vou introduzir a agulha de baixo para cima e vou puxar minha linha para cá, tá? Ó, puxar ela assim. Vou fazer a laçadinha. Então, para o pontilhado ficar para cima, temos que começar assim. Aí eu vou localizar aqui a sua linha, tá vendo? Como se ela tivesse aqui, eu vou localizar aqui, ó, ó, o aumento. Um, dois, três, quatro, cinco e vou introduzir a agulha. E vou puxar essa laçadinha. Agora eu vou começar a unir, tá? Com ponto baixíssimo, ó. tá vendo fazendo pontos baixíssimos e aí o pontilhado vai ficar para cima deixa eu fazer uma quantidade aqui para poder mostrar o pontilhado eu acho lindo com o pontilhado para cima acho que fica bem delicadinho né ó aí vai ficar laçadinhas aqui embaixo e o pontilhado aqui em cima tá desse jeito. Agora eu vou mostrar o outro jeito para esse aqui ficar lá pra cima. Bom, meninas, eu poderia mostrar na cor para vocês, mas eu vou mostrar no branco para ficar bem visível. Então, o pontilhado teremos que começar de baixo para cima, tá? De baixo para cima. Então, como é que eu vou fazer? Eu vou pegar a sua linha de baixo e vou contar aqui, ó, o aumento. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou introduzir a agulha assim. Vou puxar aqui a minha linha e vou fazer a laçadinha. E agora, eu vou localizar aqui na sandalinha, ó, o aumento. Um, dois, três, quatro, cinco, introduzir a agulha nas duas laçadinhas, né? E vou puxar a laçadinha pra cima. E agora, eu vou. Unir a sua linha. Ó, pega as duas laçadinhas. E vou passando aqui. Ó, e a laçadinha ficou para cima, tá? Também acho bonitinho fazer dessa forma também. Tá, meninas? Ó, aí o pontilhado ficou lá embaixo. E as laçadinhas aqui em cima, tá vendo? E o pontilhado embaixo. Aí eu vou passar mais ou menos até aqui assim, ó, nessa direção da tirinha. E volto para estar tá colocando a palmilhinha que eu reservei aqui embaixo. Só que eu vou estar tá fazendo na cor da própria solinha, tá? Que eu não tô fazendo em branco. Só mostrei no branco para vocês poderem ter uma visão melhor. Bom, meninas, cheguei mais ou menos aqui onde eu falei. Então aí aqui dentro eu vou pôr o quê? A palmilhinha de EVA. Mas caso você não quiser pôr, não tem problema. Não precise pôr. Eu coloco só para a sandália ficar mais firmezinha, né? Então aí eu coloco aqui e vou volto unindo até chegar aqui. Aí eu volto pra gente arrematar. Bom, meninas, ó. Cheguei aqui, ó. Aqui foi onde eu comecei, tá? Eu entro dentro dele também e faço um ponto baixíssimo. Aí eu vou cortar uma linha, a linha mais ou menos assim. Vou puxar todo ele. Isso aqui você iria fazer também se estivesse fazendo com o copotilhado pra cima, tá? Isso aqui fica pra baixo. Aí, eu pego a agulha 1.75, entro aqui na próxima laçadinha, ó. Dentro, assim ó, e puxo o meu fio pra cá pra trás, tá? Vou mostrar como é que ele fica. Vou mostrar naquela outra cor ali, ó. Vou puxar ele todo aqui pra dentro da solinha. Tá? Sempre arrematei dessa forma, nunca tive nenhum problema, tá, meninas? Se você faz de outro jeito, tudo bem, cada um adapta da sua forma de trabalhar. Esse é o meu jeito, nunca deu problema pra mim, tá? Do tempo que eu faço, desde 2017. Ó, se você fosse fazendo em outra cor, ele ia estar tá aqui. Vocês conseguem ver assim, a olho, aonde ele está? Ele está bem aqui, ó. Esse arremate tá bem por aqui assim. Então assim, ó, ele fica bem difícil de se achar olhando assim. Eu não sei se a pessoa vai olhar bem de pertinho para procurar o seu arremate, mas ele está bem aqui. Então ele fica dessa forma aqui, desse jeito que eu fiz, né? Aqui não dá para ver porque é da cor da sua linha, mas ele ficaria dessa forma aqui. E o pontilhado ficaria certinho aqui. Em cima, se você fosse arrematar igual eu ensino lá no All Star, né? Para ficar laçadinha também visível, iria faltar um pontilhadinho. Se você tem dúvida, faz o teste aí antes de arrematar. Então, agora vamos moldar para tá aplicando o strass. Moldar é a misturinha, tá? Você vai umedecer a sua spondalinha, não é encharcar e vai deixar secar para tá colocando o strass. Esqueci de dizer isso. Dica: primeiro lugar que eu arrumo é a solinha. Né? Primeiro lugar que eu arrumo do sapatinho. É a solinha conforme a base da palmilhinha que tá lá dentro. Ó, ajeito bem aqui, olha aqui na frente para ver também se ele não tá torto, né? Depois eu gosto de apertar assim, porque a solinha que tá lá dentro, ela é bem, ela é bem fininha, né? Assim, é o tamanho que eu ensino no canal. Ela, é, Aí eu aperto, porque quando eu tô passando ponto baixíssimo, pode acontecer que a gente dá uma puxada de leve... E isso faz com que a sua linha dê uma laceada. Então, eu aperto ele assim, já para ele secar da largura da palmilhinha lá dentro. Né? Aqui tá um pouquinho torto, vou dar uma puxadinha. Aqui, ó, eu... Ficciono assim com o dedo lá pra apertar na mesa e puxo os pontos um pouquinho para eles se alinharem. Tá? Isso aqui na hora de moldar é você com o seu sapatinho, tá bom? Então, eu tô assim, ajeitando os pontos, né? Pra ele ficarem todos certinho alinhado. Retinho. Isso aqui é é moldar. Moldar não é para endurecer o sapatinho, tá? Não é para endurecer o sapatinho. É só para você arrumar ele, moldar para ele ficar bonitinho na hora de você for tirar a foto, caprichar na hora da foto, né? Porque ele arrumadinho fica uma foto bonita, apresentado, e ele já bagunçadinho não fica assim tão Bem apresentado. Então eu vou terminar de amoldar o meu, deixar secar. Dicas: quando eu tô com pressa, eu deixo atrás da grade da geladeira, ou eu seco ele com o secador, ou deixo na frente do ventilador, ou deixo lá no sol, né? Sempre uso uma dessas dicas para poder secar mais rápido. Bom, meninas, tá aqui com ele sequinho já, né? Ó, é aqui, ó, procure cortar mesma quantidade de strass você cortou aqui, você corta para colar no outro, para não acontecer de ficar é, com mais estras, né? Eu vou cortar o meu aqui e vou cortar. Bom, vou dizer para vocês a quantidade aqui. O meu ficou com 12 carreirinhas aqui assim, né? 12 e três de compridinho. Então, meninas, ó, para você que não tem uma chapinha, não tem um ferro, vou dar uma dica aqui de como eu faço para colar, às vezes, em lugares que não dá para colocar a chapinha ou o ferro, que é meio difícil, tá vendo? Aí, ele vai colar, você vai colar ele aqui assim, ó. Então, o que, que você vai fazer? Você vai ver essa medida aqui no olhômetro, né? Vai pegar a sua cola de silicone, cola fria, e vai passar aqui na parte todinha embaixo do crochê, você vai passar a cola de silicone, tá bom? Não é, não é assim bastante. Você vai passando e espalhando, né? Uma quantidade suficiente para que quando você colar isso aqui, não traz o de cola pro lado de lá. Depois que você passou a cola de silicone aqui, você vai pegar. Eu sempre utilizo uma pinça velha aqui. Se você também utiliza uma pinça para te auxiliar na hora de colar as coisas, deixa aqui nos comentários que eu gosto de saber, gente. Eu gosto de interagir com vocês durante o vídeo. Eu leio praticamente todos os comentários do meu canal e respondo aqueles que dá para responder, entendeu? Depois que que você colou lá, pega uma pinça para te auxiliar aqui na hora de segurar, né? Ó, eu sempre utilizo assim uma pinça e vou pegar o que, a cola Tecbond de três e vou esparramar aqui, né? Nas laterais, principalmente bem nas bordinhas aqui, né? Do do, do sapatinho, vou esparramar ele. Opa. Vou esparramar bem, bem, bem aqui, né? Nas laterais. Não bastante cola. Uma quantidade que, na hora que você for pôr lá, também não transborde na lateral. Então, eu passei. Eu, eu tô falando isso aqui para quem não tem chapinha e ferro. Então, eu passei cola de silicone e a cola Tech Bond e vou colar. A mistura dos dois dá mais cola ainda, entendeu? Eu sempre faço isso na hora que eu vou colar alguma coisa que não tem como colocar chapinha ou cola. Que não é de esquentar, né? Como apliques, esses apliquezinhos assim de coroa, de bichinho, essas coisas. Eu faço essa mistura de cola. Passo a cola de, de silicone, assim, na, mais ou menos na no tamanho do aplique. Passo no aplique a cola bonde E colo aqui, né? E deixo colar. Tá certo? Agora, para você que tem uma chapinha e tem um. Como que fala? É, um ferro, eu faço assim, ó. Eu pego a cola de silicone e vou passar um pouquinho no. no strass, Pra quê? Pra não. pra ele não correr, vamos dizer assim. <laughs> Brincadeira. Pra ele não sair do lugar aqui, ó. Passa um pouquinho assim na, nas pontinhas, principalmente. Um pouquinho no meio, né? E cola ele aqui só pra quê? Pra que ele fixe no lugar. Para hora que eu estiver colando, esquentando com a chapinha, ele não saia do lugar para ficar torto, coisa do tipo, né? Então, ó, coloquei ele aqui. Eu espero secar um pouquinho só. E nesse tempo que ele tá aqui secando, a minha chapinha ou o ferro está lá da tomada ligada e esquentando. Então, se o ferro tiver uma velocidade, deixa ele no máximo para esquentar mais rápido. E sua chapinha também. Se tiver alguma velocidade que fala, não, um negócio de temperatura, deixe, deixe é, ficar no máximo, né? Então, aí depois, se você tem um ferro, do jeito que tá aqui, você vai pegar o ferro, né? Faz de conta que isso aqui é a parte quente do ferro. Você vai apoiar ele assim, ó. Se você quiser tirar aqui, fica mais fácil. Você vai pegar e apoiar ele assim no ferro. Então meninas, para não queimar a mão, utilize alguma coisa, né? Vamos supor que é o ferro. Então você utilize assim, ó, a, o cabo, né, da, da agulha de crochê ou alguma coisa. Como o ferro é reto, não vai colar torto. Então aí você fica esperando um pouquinho, porque o calor do ferro vai fazer com que esse strass, né, com esse strass derreta esse plástico de trás aqui e ele fixe no crochê, tá? Essa forma seria com ferro. Eu acho assim, complicado um pouquinho, né? Tem certos lugares que você não vai conseguir colar, né? Vamos supor que eu quero colar em outro modelinho. Às vezes você usa o biquinho do ferro assim só pra esquentar e derreter esse plástico. E aqui tem a chapinha. A minha chapinha não tá ligada, mas eu só vou mostrar aqui pra vocês como seria se caso eu fosse colar. Então, como que seria? Eu iria pegar assim, ó. Fazer isso aqui, ó. Inteiro, dessa forma assim, ó. Ó, colocar ele pro lado de dentro e segurar, apertar e segurar, tá? Pra da mesma forma ele esquentar e colar, esquentar derreter o plástico e colar ou assim, tá? Vai ficar a seu critério, do jeito que você achar melhor. Então a cola de silicone seria para esses strass não andar para lá e para cá, tá bom meninas? É assim que eu aplico o a mantinha de strass nos meus sapatinhos. Quando dá para utilizar a chapinha, eu utilizo. Quando não dá, eu passo aquelas duas colas, né? A cola de silicone com a cola tecbolte. Certo, meninas? Espero que tenha gostado dessa dica, tá? Se você fez ou der certo, se você faz de outra forma, deixe nos comentários que eu quero saber também, tá certo? Então, vamos lá, já estamos quase finalizando aqui. A minha etiquetinha também. Né? Eu colo ela com a cola de silicone. Passa a cola de silicone aqui, né? Eu sempre colo às vezes aqui na na, na solinha para ficar de uma forma como se fosse das sandálias. Ou você tem a opção de colar aqui na parte do calcanhar nesse modelo aqui. Aí fica a seu critério aonde você quer colar. As minhas etiquetas sabemos que é a Clix Etiquetas. Que faz as minhas etiquetas, tá certo? Então, agora aqui, meninas, eu vou dar uma dica. Aqui, praticamente, já tá quase pronta a sandalinha. Aí, aqui, ó, quando você tiver já ele arrumado, moldado, você vai localizar ele aqui, mais ou menos, aonde está, tá vendo? Ó, a monta de strass aqui, assim, retinha. E você vai afastar um pouquinho, assim, ó, e pôr um pingo de cola de silicone ou um pingo de cola take bond e colar essa parte aqui. Pra não ficar movimentando, ó. Nessa aqui eu já colei, tá vendo? Então, agora aqui, meninas, eu vou mostrar a diferença. Quando o bebê coloca o sapatinho no pé, isso é automático de bebê. Se vocês podem reparar, ou vocês que trabalham com o pezinho já foi mãe, vocês vão reparar que os bebês, quando eles estão com os pezinhos, eles têm mania de encolher os dedinhos. Né? Isso faz com que, às vezes, o sapatinho sai do pé, porque eles encolhem. Isso é natural do bebê encolher os pezinhos. E aqui, meninas, quando, é, quando eu comecei, eu observei isso e vi que, realmente, eles encolhiam os pezinhos. Por isso que eu tô dizendo isso pra você. E aí, eu fiz uma forma, uma dica, pra quando eles encolherem os pezinhos, não acontecer isso, ó. Porque, ó, quando eles encolhiam os pezinhos, que eu já recebi foto de sandalinhas de dedinho, esse negócio erguia aqui do crochê, tá vendo? Olha lá, ó ó a solinha e quando ele encolhia e puxava para trás isso aqui erguia e ficava feio o trabalho e aí eu bolei uma dica que eu vou deixar aparecendo aqui em cima não vou mostrar nesse vídeo para vocês irem lá e assistir porque lá talvez deve ter mais dicas que agora eu não lembro de cabeça né então quanto mais vídeo vocês assistirem mais dicas vocês absorvem lá tem essa dica de fazer para que quando o bebê encolher o pezinho ó isso aqui não levanta mais ó, ó não levanta mais, ó. Você tá vendo que eu tô puxando a solinha aqui embaixo que tá erguendo junto também, ó. Então, o bebê vai, vai encolher o pezinho, isso aqui não vai correr o risco de levantar mais, tá? Então, vocês corram lá, assistam. Se você já assistiu, deixa aqui. Eu já sei da dica do dedinho. Eu já sei da dica do dedinho. Já vou ficar muito feliz. Certo, meninas? Então, tá aqui mais um modelinho para vocês. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí nos comentários falando pra mim o que achou, o que deixou de achar que eu gosto de ler os comentários. Se você fez, pode estar tá usando a minha hashtag, hashtag #yarinha com y nascimento tudo junto. Então eu colocando nas suas redes sociais, lá no Instagram, que eu consigo ver o trabalho de vocês se vocês colocarem a hashtag, não precisa nem me marcar. Ou você pode postar a foto no nosso grupo do Facebook, Aprendendo Crochê com a Yarinha Nascimento. Aqui na descrição, se você tiver um tempinho, dê uma olhada. tem as os contatos das minhas parcerias, as redes sociais, tá? O link do grupo, o link do, do canal, o, do Instagram do canal, que chama canal.iarinha.nascimento. Esse aí é o Instagram aqui do nosso canal. Tá, meninas? Beijo, beijos, Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.